Oi gente, bom dia! Começando mais um vlog aqui no canal. Eu acordei agora há pouco, então se eu tiver com uma carinha de sono, com uma voz diferente, é porque eu acordei agora há pouco. Hoje é dia 5 de outubro, agora é 9h45, não sei se vocês vão conseguir ver. É uma sexta-feira e hoje eu vou fazer uma coisa muito legal. Ai, eu tô muito animada. Eu vou fazer minha terceira tatuagem aqui no braço, vou fazer um bracelete. Não vou ficar falando muito dela pra vocês, depois vocês vão ver aí. E aproveitem então pra ver esse braço limpinho, ó, porque daqui a algumas horas ele já vai estar rabiscado. E é isso aí, gente. Agora eu já passei uma maquiaginha, né, passei um BB Cream, lip balm e máscara de cílios. Agora eu vou tomar café, tô indo lá fazer a unha, quero passar um esmalte bem diferentão hoje. Já que eu vou fazer uma tatuagem, eu quero um esmalte bem diferentão. Nada a ver, né? E é isso aí então, gente. Vem comigo, vem passar essa sexta-feira junto comigo, vem curtir esse dia. Tudo que eu fizer eu vou mostrar pra vocês. Então, partiu! Cheguei em casa, então, almocei. Olha que lindo esse esmalte, gente. Eu adorei. Eu vou deixar o nome dele aqui embaixo no box de informações do vídeo, tá? Porque agora eu não lembro a cor. E agora eu tô indo lá fazer a tatuagem. Ai, eu tô muito feliz. Muito, muito. Fazia muito tempo que eu queria fazer essa tatuagem. Só que eu tava, assim, com receio, porque é uma coisa pra sempre, né? Eu tô, assim, gente, morrendo de medo. Mas é, pá... Gente, quer fazer tatuagem e não quer sofrer? Não tem como, né? Então, gente, partiu. Vamos lá. Última vez que vocês vão ver esse bracinho limpinho aqui. Ai, que feliz. Acabei de chegar em casa e eu vou confessar pra vocês que eu achei que ia doer muito mais do que doeu. Já estou com a minha tatuagem aqui, olha que linda, gente. Eu vou parar a câmera aqui no meu quarto e eu vou mostrar pra vocês como que ficou. Eu tava comendo, que eu tava morrendo de fome. Eu passei na padaria, peguei um saquinho dessas bolachinhas de nata, eu amo, gente. Então vamos lá, deixa eu mostrar pra vocês quais foram as palavras, né, que eu tatuei. Eu sempre tive muita vontade de fazer esse bracelete, assim, com essas palavras. São palavras que são importantes pra mim. A primeira aqui, ó, eu coloquei Jesus, família, resiliência. Se você não sabe o significado de resiliência, procura na internet, é muito lindo. Aí aqui eu coloquei amanhecer, calma que eu já vou explicar pra vocês o porquê. E aqui ficou amor e fé. São palavras assim que representam muito pra mim. O amanhecer, que é a palavra mais diferente, né? Por que que eu tatuei a palavra amanhecer? Porque eu penso assim, gente, que todo amanhecer, todos os dias, nós temos uma nova oportunidade de aprender, de se melhorar, de apagar algo ruim que aconteceu na nossa vida. Então eu entendo pela palavra amanhecer como se fosse assim uma nova oportunidade. Então é uma palavra assim que me fortalece muito. Então quando eu tô mal, acontece alguma coisa ruim, eu penso: amanhã vai ter um novo amanhecer. Então é muito importante pra mim essa palavra. E eu tô muito feliz, gente. Eu queria muito, muito, muito fazer essa tatuagem. Ai, eu tô contente. E agora eu tenho que resolver algumas coisas no notebook. Eu tenho e-mail pra responder. Tenho que colocar áudio em um vídeo. E é isso aí, gente. É isso aí. Então minha sexta-feira tá meio confusa.
tá meio assim fora da rotina. Mas é porque eu quis tirar a tarde pra fazer essa tatuagem mesmo. E eu vou comer agora minhas bolachinhas. Então eu acabei de responder os e-mails que eu tava respondendo, acabei de trabalhar no computador e agora, gente, eu tenho que correr lá pra Rio Preto, que hoje eu tenho depilação a laser. Eu fechei um pacote de depilação a laser e eu tô adorando. Eu tô fazendo o rosto, porque eu tinha muito pelinho no rosto, a axila e meia perna. Meia perna é do joelho pra baixo. E eu tô gostando muito, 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 vale muito a pena. Eu vou mostrar pra vocês um pouquinho como que é lá. A depilação a laser não dói tanto no rosto e nem na axila, mas na perna, meu Deus, dói mais a depilação do que ter feito a tatuagem. Já cheguei na minha casa, tô morrendo de sono, gente. Agora é mais ou menos uma meia-noite e meia por aí. Meu namorado, ele foi junto comigo pra Rio Preto, aí a gente aproveitou que já tava lá e passou no Japa. Antes eu não gostava muito de comida japonesa, não. Agora até que eu como, mas assim, eu gosto mais dos fritinhos, sabe? Não vem com aquelas coisas, aquelas algas, aquele arroz. Ai, gente, eu não... Não sou muito chegada, não. Eu gosto mais dos fritinhos mesmo. E sobre a depilação a laser, eu tô adorando. Como eu falei pra vocês, eu fechei várias áreas, assim, do corpo. E a que eu mais tô gostando, gente, é no rosto. Vocês não têm noção do tanto que melhorou esses pelinhos que eu tinha aqui, ó. Antes eu tinha que depilar toda semana. E agora faz tempo que eu não depilo. Eu depilo quando eu vou lá, né? E agora a gente vai assistir um filme, sei lá o que que a gente vai fazer, e eu vou mostrar pra vocês os produtinhos que eu tenho usado na minha pele antes de dormir. Eu já cuidei da minha pele, já passei todos os meus produtinhos, eu sempre vou trocando, mas agora eu vou mostrar pra vocês quais que eu tenho usado atualmente. Eu gosto de deixar todos os meus produtos nessa caixinha, porque eu acho que fica mais fácil de eu visualizar, pra eu conseguir usar. E o sabonete que eu tenho usado é esse aqui, ó, da Neutrodina. Eu tenho gostado bastante dele, como vocês podem ver, eu usei bastante. Quando eu mostrei, algumas pessoas disseram que não ia dar certo pra minha pele, porque ele é pra pele oleosa, mas olha, gente, eu uso ele... E eu gosto bastante. E um outro produtinho novo que eu tô usando é esse aqui, ó. Que eu não sei pronunciar o nome dele, é da marca Profuse. Deixa eu focar pra mostrar pra vocês. Ele é um gel creme clareador que pode ser usado tanto na axila quanto no rosto. Já nos lábios, eu comprei esses dias na revistinha da Eudora. Esse produtinho aqui, ó, ele é um antioxidante. Deixa eu focar pra mostrar pra vocês. Ele é um regenerador labial com antioxidante, vitamina. Eu não lembro qual foi o valor que eu paguei, mas eu gostei muito. Eu tô usando ele sempre, eu adoro. E aqui tem outros produtinhos que eu já mostrei pra vocês, mas esse aqui também, ó, da Nivea. Eu não abro mão quando minha pele, assim, tá muito, muito ressecada. Mas antes de dormir, eu sempre aplico, lavo meu rosto, passo esse que é o Clair da Profuse, não sei pronunciar esse nome aqui embaixo, e aí depois nos lábios eu passo esse regenerador labial da Eudora. E é isso aí, gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vlog, por mais que ele foi curtinho, foi realmente pra dividir com vocês esse momento de fazer essa tatuagem. Foi um momento muito importante pra mim, com certeza, né, é algo que eu vou levar pro resto da vida. Então é isso aí, se vocês gostam de vlog, se vocês querem mais vlog aqui no canal, não se esqueça de clicar em gostei, de deixar o like, de compartilhar com as amigas, e é isso aí. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!